Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Boa noite. E aí, cremoso? Por que que ele tá aqui, Gabi? Por que que ele tá aqui até agora? Ele dorme cedo? Pois é, ele dorme muito cedo. Alguma coisa tá errada, pai. Vamos dormir? Vamos dormir? Vamos lá. Vem. Ei, pai, por que você não tá dormindo na casa lá? Não, boy, já expliquei a situação como era. Você tem medo de alma? Só assim, naquela casa escura. Seguinte, galera, a galera toda foi pra Guarujá. Cadê coisinha, hein? O bicho não tá mais dormindo lá, não? Quem? O piseiro. Cadê ele? Ele lá. Dorme com ele lá, Gabi, cuida dele. Tem medo de bicho papão? Eu te cuido, né? Ah, aí fudeu, menino. Vamos ficar pra ouvir nós dois, pronto. Aí o quê? Esse é alguém maior. Essa não tem como escapar. Ficar pra ouvir que aí você tá olhando em mim, é que ele vem mesmo. Até com sono, ele não consegue. Meu Deus do céu, tá um zumbi. Tadinho, tá com muito sono. Olha o trânsito de São Paulo. E a senhorita, mano? Como é que tá? De boa? De boa? Tô bem. Como é que tá a mansão Grey lá? 2021 a gente vai reformular toda ela. Vai fluir legal. A gente vai ter uma reunião quando voltar tudo em janeiro. Porque, galera, eu quero investir no game, eu acho que é um puta potencial. Hoje é um esporte, seria como se eu tivesse um time de futebol. A parada virou um esporte, tem campeonatos diários, né, na realidade. Sim. Todo dia tem um campeonato. Então a gente tá indo visitar, inclusive, uma outra mansão, uma outra game house, um outro time chamado God. God Esports. Que o proprietário é o God, é isso mesmo? Sim, sim. É isso aí. God Wins. E tu, pai? Tudo bem, pai? Tá bem? Tranquilo. Como é que tá lá a mansão? Precisa ser reformulada, hein? Ah, pra todo mundo ir pra cima. Vamos pra cima em 2021 aí, promete. E esse câmera, tá como? O que ele esqueceu, pai? Como é que um cara... Fala pra mim, Natália, dá uma bronca aí. Como é que o policial sai... O policial sai de casa sem a arma. Como assim, mano? Sai sem tá a... sem o pente. Fui trocar a bala da arma e esqueci a arma em casa. É. Cara, vem ele esqueceu o pente de memória, ó. Nossa missão hoje era só isso. E o policial esqueceu a arma. Mas tranquilo, a gente vai gravar do iPhone 12, que a imagem é fenomenal também. Então a gente tá indo... Sentido God's Game House. Acompanha. Acompanha nosso canal da Mansão Grey também. Tá na descrição dos vídeos. E aí, filha, tá bem? Tô bem, pai. Conhecendo a casa aí? Da hora. E aí, tudo bom? E aí, pai, tá bem? Você tá nos grandes, né? Saí, saí. Agora ela é Grey, pai. Agora ela é alienígena. Quem? Eu? Quando eu te vi, eu falei, eu conheço. Eu conheço. Não tenho certeza se ela é Nath. Né? Mas. Explica pra galera do meu canal quem é você e na onde a gente tá, né, pai? Galera, aqui é o God, God Wins, God, antes o God BR, né, mas conhecido como God, um dos donos aí da God Sport aí, um fundador, fundador e um dos donos, que hoje tem uns sócios aí. Ele tá aqui no Olimpo, galera, junto com o Toguro aqui, nosso amigo aqui, então já pra deixa você, o like. Pra resumir pra minha galera, que é totalmente aleatória, né, tem, eu nem sei o que é minha galera, se é... Dá pra resumir o que é o meu seguidor? Teus seguidores tem uma mistura de tudo, é maromba, é funk. Game, é funk. Então você é um cara que era jogador de Free Fire e montou um time de organização, montei uma organização profissional, tanto no emulador como no mobile. A gente é um time que amassa. Galera, se você não acompanha, cola. E pra que God, pai? De onde que vem esse nome aí? God vem de Deus mesmo, de Deus. Você colocou lá na live, um dia deu bom e trocou o nome. Não, eu coloquei o nome do personagem. Peraí, vou colocar um nome no personagem que deu aquele impacto na galera, né? Tipo, God. Opa, Deus, né? Do jogo, do joguinho, né? Que a galera chama de joguinho. Aí eu coloquei o Wins também, né? Deus venceu. Entendeu? Só pra dar um impacto. O cara ganhou. E você joga Free Fire quanto tempo já? Quase 4 anos. 4 anos. Então foi um dos pioneiros aí. Sim, foi o primeiro streamer. Sou o primeiro streamer. Caraca, pô. Então tem história. Tem que respeitar, né? Ah, não, tem que respeitar, né, mano? Desde esse Nutella que chegou agora aí, que é sentando na janelinha. Caraca, pô, macho, mandou real. Então é isso. Trouxe o nosso editor pra gravar. O nosso policial sem arma. Mano, pega a visão do grafite que ficou top aqui na mansão Maromba, velho. Olha isso. Caraca, é top pra caralho. Você fez na mão isso aí não, né? É, na mão direto, compressor. Tá, mas não fez nem.
O cara é puro, mano. Prática já, né? Certa experiência. Caraca, mano. Tu é de qual região, pai? É, Osasco. Osasco. Caraca, o cara é o puro mesmo, mano. Cadê, pai? E aí? Ele que te ensinou a trampar, pai? Qual foi? Mano, gosto de câmera não, mas aí... Foi ele que deu a maior inspiração, que tipo, lá na onde eu moro, eu trabalhava com o Roberto, que ele era um artista e tal. E o hiper entre o Roberto, ele era o mais foda mesmo da Zona Sul. Desde menor era que eu trabalhava com o Roberto, e o Roberto como? Chão, sempre trabalhando, que os dois eram os dois monstros, sempre faziam grafite. Todo lugar que eu ia tava o hiper lá, trampando. Você tem quantos anos de grafite? Tem, acho que 20 e poucos anos, 22. Cara, inspiração? 22. Inspiração. Aí o Roberto parou, mas ele tá fazendo bolo. Se ele vier essa parada aí, ele foi o que me deu a inspiração mesmo. Deu uma atenção, um tempo maluqueiragem. Ele, que? Moleque, você vai trampar comigo. E foi de mó cota. Roberto parou, mas quem continuou foi quem? Marinho, até hoje fazendo a parada lá no... E você trampa com isso aí, pai? Trampo com isso. Eu vivo disso, na verdade, né? Natal e ano novo você vai trabalhar, não? É, até a véspera, mais ou menos. Eu queria contratar realmente aí pra você finalizar as artes aí, o que, que você acha? É. Mas é contratado, pai. Aí você vai dar um valor pra... Porque o trampo que vocês fizeram aqui não... Pra quem curte arte não tem preço, tá ligado? É uma parada que tem que respeitar o valor e tudo mais. Beleza. E vocês... Eu vou mostrar a imagem que ele fez da minha mãe, galera. Que me fez me emocionar muito, muito, muito. E eu quero a sua energia. Porque quando você tá com o pintel ali, é a sua energia passando pra pedra, sabe? Então, o que vocês fizeram aí na mansão, pai? O cara fez ali na mão, velho. Olha essa arte. Então, galera, vou deixar o Instagram deles aqui, o WhatsApp de trampo também. Eu queria dizer que o quê? A minha maior inspiração, por quê? Foi, é ele. De mó cota, eu sei como que é trabalhar com grafite. As pessoas vão valorizar o seu trampo, você passar dias, noite pra fazer um trampo de coração. Quer dar sem conto. Pra dar sem conto, e quando dá sem conto, ainda reclama. Pá, tal, e se dá mó coração pela parada. Que nem ontem, eu fiz essa arte pro Torugo, não conhecia o Torugo, tá ligado? E nós artistas somos caras comuns, mas é sensível pra qualquer parada de arte. Não conheci o bichão, mas fui conhecendo nesses 5 dias, 6 dias fazendo trampo. E, mano, vi que o cara é de ouro mesmo, dá oportunidade pra várias pessoas. Vários grafiteiros deu um salve, que eu tô ligado que deu um salve. Milhões, mano, pode parar que não foi poucos. E eles escolheram quem? Um moleque que, da favela que faz o trampo errado ali do jeito que dá. O artista que sempre tava trampando, quem conhece na Zona Sul sabe que os trampos dele é boquita. Só trampo monstro. E tá aqui com o Toguro, mano. Ele nem te conhecia também, Toguro, mas quando tamo ele... Aí, mandou trampo, pai. Vou mostrar o que ele fez com a minha mãe ali, galera. Nossa. Saiu no canal da Mansão Maromba, mas vou mostrar todo o trampo aí. Merece ser vista, pai. Olha lá, ele precisa. Bora, bora. Misericórdia. Só aqui com o desodorante acabou o problema. Bora, vem. R$2,00. Quanto que é? Você tá vendendo? Direto, R$2,00. Sério mesmo? Black Friday, mano. Olha lá, direto do Brás. Dá um pra Nara também, que ela não toma banho. Cadê ela? Abre aí, vamos ver. Eita! Serve como vibrador. Serve como vibrador também, viu? Eu quero então! Tem mais um. Vai pra coração. Cadê Nara? Olha, também tem um sabonete protege. Passa no teu aí, Tati. Passa no teu aí. Sabonete é 5, é 5. Sabonete pra lavar o priquito. É 5, é 5. E o cookie tá 5 reais tudo isso aqui? Vai no Braz amanhã, viu? 10 funcionários amanhã no Braz. Só eu tenho o mesmo sabonete. Não tem. Vai dar uma bicha desenrolada, hein? Cheirinho gostoso. Cavalo. Quem quiser usar também atrás. Calma. Olha, calma. Não. Pequeno? Aí eu não é meu roupa, não, pô. Já não é esse negócio de graça. Não é meu roupa, não, moço. Pegou? Tá com cara de errado? Fala, galera. Olha que legal, mano. Encontro do MCJC aí, pai. Tá bem? Suave, com a nossa Rafa. Eu queria saber, Rafa, qual linha você quer seguir musical? Quero seguir pro sertanejo. Sertanejo. Isso. Gospel ou não? Gospel ou não, sertanejo. Tá bom, sertanejo. Você já cantou alguma música sertaneja, pai? Ah, mas nós é a música, né? Qualquer uma nós encaixa. Puxa aí um violão pra ela assim, entender. Eu não consigo assim, porque isso aí é normal, eu sou canhoto. Não. Tá lá em casa, lá, que é canhoto mesmo. Entendi, mas puxa uma música sua pra ela aí. Uma música minha? É.
Nós dois juntinhos fuma um de frente ao mar. E fim de ano as sete ondas pular. Eu tenho fé que a melhora vai chegar. BJL, Skank e Money pra gastar. Sou grato por tudo que tenho, tô no corre por tudo que sonho. Já sonhei com você e isso está nos meus planos. Hoje vou te buscar, se arruma minha princesa. Puxa uma. Uma minha? É. Agora você diz, volta pra mim. Preciso tanto, eu quero te dizer que estou arrependido, mas não sei o que fazer. Bravo. Como que a gente junta isso, pai? Caderno na mão e mais uma música pra o mundo. Caderno na mão, violão, a gente faz melodia. Você é boa compositora? Como que é? Eu não sou muito boa de compor. Meu pai que normalmente compunha as músicas, eu faço sempre a melodia no violão. Puxa uma com violão pra gente ver? Uhum. Galera, você que acompanha, essa é a Rafa. A gente adotou ela aí pra gente cuidar da carreira dela. Esse é o JC, o MC, que a gente... Vai deixar, pai, nós cuidar da carreira agora 100%, vamos, pai? 100%. Tem uns projetos aí agora que eu tinha fugido e tô voltando agora. E ela que me incentivou a voltar. Essa parada de música, com essa parada de arte. Puxa uma sua com o violão. Vou tocar uma que eu fiz a melodia e é a que eu mais gosto. Foi a música que seu pai fez. Você acha que se ele cantar você consegue tocar? É difícil, né? Puxa uma aí, pai. Uma meia, um acústico, alguma parada mais. Pensa aí rapidinho, só pra você ver, mais ou menos. E assim eu não vou conseguir fazer nada, mas dá pra você me desculpa. Dá pra tirar uma base, pique rapidão assim. Eu sou canhoto, tá ligado? Aqui eu não vou conseguir fazer nada, mas é assim, assim e assim, ó. Você consegue? Você sabe o nome do acorde? Sabe, eu sei, mas pra lembrar... É isso. Só que galera, são joias que a gente precisa trabalhar, estudar, fazer um canto, porque, mano, ele... Aí vem o que vem aqui, ó. Aqui? É. Ó, um ajudando o outro. Você entendeu a evolução que eu quero mostrar pra você? Uhum. Além de você conviver com pessoas diferentes, você vai conviver com artistas diferentes. Sim, eu gosto disso. Você entendeu como aprender. Ele fez você mover aí? Uhum. E ela vai fazer a mesma fita com você, tio. Tá vendo a junção? Um ajudando o outro. Você entendeu? Então vamos tentar fazer alguma junção pra 2021 a gente dar todo o suporte. Eu vejo na televisão, mais um casal entrou na mídia, outra confusão. Deixa ela voar tipo pipa lá no ar. Sua liberdade não tem preço. Aí você sairia, entraria com a sua voz com outro estilo. Pipa lá no ar, sua liberdade não tem preço. Aí você entendeu? Entendeu, pai? Vamos tentar fazer o seguinte, vamos criar uma música nessa parada dela. Você canta com a sua voz no seu estilo funk, no seu estilo de rua. No meio do... vai ter uma cena onde, vum, ela vai pra ela. E a gente produz essa música, produz o clipe e inicia um projeto novo. Você entendeu? Galera, deixa o like, deixa o comentário, comenta, compartilha esse vídeo pra ver se dá certo a união do funk com o sertanejo. Vai dar. É a música dá certo. Puxa uma aí, pai. Uma sua. Minha.
Nunca desacredite de um sonhador. É só manter a fé, a sua... Não, vou puxar nova. Acordei cedo, montei no meu cavalo de Troia. Na garupa eu coloquei minha joia. Segura, amor, que eu vou acelerar. Não tenha medo, fica tranquila que o papai pilota. Só empina essa bunda gostosa por onde nós passamos. Aí é a sua versão, correto? Aí é você como se estivesse na garupa dele. Falando, ô meu amor, vá devagar. Tipo, mano, você entendeu a brisa, pai? Porque ele tá falando a visão dele, ó, tomou no meu cavalo de Troia, que é uma moto, e você tá na garupa dele, correto? Certo. E aí você essa tá cantando... é a pura, essa a pura. Aí, o refrão é bom. Como que é o refrão? Pai, puxa de novo. E liguei, alô, mãe, manda derrubar o barraco na favela, que nós fez com martelo, eu juntei todas as pedras que atiraram em nós, e vou construir o nosso castelo. E liguei, alô, mãe, manda derrubar o barraco na favela, que nós fez com martelo, eu juntei todas as pedras que atiraram em nós, e vou construir o nosso castelo. E aí? Muito bom, hein? E essa junção, pai? Vamos fazer. Eu sou meio doidão. A Mansão Maromba é feita de junções. Uhum. Temos uma cantora sertaneja, temos um MC de funk, temos uma anã, Gabi, temos uma pipeira, temos a Sayuri, que a gente não consegue explicar o que é. Trans. E... você é trans? Você é trans? É um gato, sim. Tá disponível trans. Hoje? Uma pipeira. Você entendeu como a Mansão Maromba é, pai? Então 2021 vai vir coisas boas, a gente vai... Será que a gente consegue uma música, tipo, mudar toda a tonalidade da música? Tipo, pá, pá, puxando o funk aí, a sua versão. Tipo, aquele, a música Casal Mandrake, manja? Que é a Drica com o Paulinho. Consegue. Aí vai revolucionar, hein? O ponto é o DJ, mano. DJ bom que faz mas vai, tudo. Mas vai desenrolar, pai. Tamo aí. Tamo aí pra desenrolar isso aí. Vai dar certo, hein? Já deu. Aham. Uh-huh.